Bom, pessoal, vamos para mais um atendimento técnico, tá? Agora é uma empresa aqui de Valinhos, onde a gente vai fazer uma limpeza no computador que está rangendo lá, né? Tá fazendo barulho. Ela chamou a gente para ir fazer uma limpeza. Tô levando a minha mochila aqui, ó. A mochila tem o WD-40, desengripante, né? Limpa contato, pincel, enfim, tudo que a gente precisa para desmontar ali o computador e fazer a limpeza. Eu acredito que o barulho maior que está ocorrendo ali é o barulho na fonte do PC. Enfim, estou saindo aqui de casa, a empresa fica no centro. Acredito que uns 15 minutos eu já estou chegando lá, beleza? Eu vou tentar filmar o máximo possível para você. Claro que lá dentro eu não vou conseguir filmar, mas eu vou tentar tirar algumas fotos, fazer alguns takes, beleza? Então acompanha aí, pessoal, se inscreva no canal, deixa o seu like, o meu Instagram na descrição do vídeo, beleza? Bom, pessoal, já estou aqui no centro de Valinhos, ó, tempinho de chuva, mas já já a gente está chegando, logo perto. Bom, pessoal, chegando aqui na empresa, a empresa é aqui, ó, essa rua que é cheia de empresas, né? Vamos entrar aqui, pegar aqui um estacionamento bom. Tempinho de chuva, cara, o trânsito tava um pouco lento. Bom, pessoal, acabei de sair da empresa lá. Tá chovendo aqui em Valinhos, né? Um tempinho de chuva. E deu tudo certo, tá? Eu fiz a limpeza de um PC que a moça que trabalha nele tava reclamando que tava rangindo, né? Então era a fonte que tava meio ressecada, né? A ventoinha da fonte. Aí eu desmontei o computador, tirei a fonte, a fã da fonte, né? Passei o desengripante no rolamento da fã, limpei tudo ela por dentro, limpei o PC, a placa-mãe, o cooler, o CPU cooler também deu uma boa limpada. Passei o limpa-contato, WD-40, desengripante, né? O olhinho. E aí eu montei tudo bonitinho, deu uma boa limpada, liguei lá e o computador, ó, silencioso, tá? A gente ligou, não viu nenhum barulho ali mais de peça rangendo, né? Só o barulho normal dele mesmo. E é isso aí, foi um serviço de 50 minutos mais ou menos, tá? Acho que não deu nenhuma hora. E finalizado, mais uma visita técnica aí, finalizada com sucesso, aqui na cidade de Valinhos. Pessoal, me segue lá no Instagram, meu Instagram aqui na descrição do vídeo, tá? Se inscreva no canal, deixa o seu like, um forte abraço, falou!